Mind Building, compartilhando conhecimento de qualidade para o seu corpo e sua mente. Se inscreva no canal dos melhores conteúdos fitness do Brasil e do mundo. Maurício, pergunta aí se o exame de CK, deve ser o CPK, né? CPK. Em 498 é indicativo de que o treino está pesado. 498 eu acho fraco. Você não tem noção de como estão me ajudando. Abraço. Mensagem do Ricardo Lima. Dá para aumentar esse CPK, mas fica tranquilo. Não se preocupa com o CPK. Se preocupa em ir evoluindo. Às vezes você é um iniciante, está começando agora. Meu CPK, por exemplo, bate em média de 1.700. Salve, o Jonathan mandou. Treino faz uns 8 meses. Saí dos 59 quilos e estou com 72 quilos. Foco muito na alimentação. Tomo whey, creatina, multivitamínico, maca e tribulus. Que outro suplemento tu vê como base para um natural? Suplemento para natural. Toma? Whey, creatina, multivitamínico, maca e tribulus. Para mim tá bom. Ele poderia colocar um pré-treino aí para ajudar no... Eu não fico sem pré-treino. Então, eu não fico sem pré-treino. E por que o pré-treino é tão importante? Porque o seu treino vai dizer o tamanho do cara que você vai se tornar. Quem treina pesado, quem treina forte, quem treina focado, quem arregaça no treino, vai ganhar massa muscular. Quem não faz isso, não ganha. Se o cara é um ectomorfo, pior ainda, porque o seu corpo não quer ganhar massa muscular. Se o cara for um endomorfo, ainda, de repente, ele consegue até um pouco mais de massa muscular com um estímulo mais fraco. Mas ectomorfos, cara, se não for um treino forte, o seu corpo não quer massa muscular. É da sua genética. Então, o pré-treino entra como a cereja do bolo. E por quê? Se você pegar o Horus e o West, que são os dois pré-treinos da Max Titanium, você está falando de arginina, aumento do pump, vascularização sanguínea, aumento de nutriente no seu tecido muscular. Cafeína e taurina, pra quê? Você sai do trabalho meio cansado, meio preguiçoso, vai fazer aquele treino preguiçoso. Não. Cafeína e taurina, pum, bate e você já faz aquele treino. Terceiro, beta-alanina, um ativador da carnosina. A carnosina é uma substância que, em alta no seu corpo, você fica mais forte e você aumenta a sua capacidade de repetições. Quem não quer isso no treino de musculação? E, no detalhe, o EGD ainda tem um quinto componente. Esse quinto componente é a tirosina, que retarda a fadiga mental. Sabe quando você está treinando? Ai, putz, não aguento mais. Você não perdeu para o músculo, você perdeu para a mente. A tirosina retarda essa fadiga mental e você continua disposto para fazer mais repetições. Ele acabou de mandar no chat aqui e falou assim: eu tomo pré-treino, Maurício. Ele levantou a mãozinha assim. Então, já era. Boa, Jonathan. Tá no caminho correto. Cara. É só continuar, Jonathan. E come bastante.